Olá, você conhece alguém que não sabe ler nem escrever, mas quer muito ajudar essa pessoa e não sabe como? Então, olha só que ótima notícia! O Instituto Paulo Freire está abrindo as inscrições para o curso Como Alfabetizar com Paulo Freire. Realizado pela EAD Freiriana, é um curso 100% online e terá como docentes Carlos Rodrigues Brandão, Moacir Gadotti, Ângela Bizantunes, Paulo Roberto Padilha, Francisca Pini, Sheila Secon, Sônia Couto e eu, Simone Lee, que falarei um pouco sobre a psicogênese da língua escrita e etnomatemática, entre outros temas. Você não pode ficar fora dessa. Foi um curso de muito sucesso em 2020 e, devido aos tantos pedidos, abrimos mais essa turma em 2021. Não perca essa oportunidade. Dois lembretes: o certificado desse curso é de 48 horas, mas se você optar em participar publicando um artigo no e-book do curso, o certificado pode chegar a 72 horas. Estudantes têm 50% de desconto sobre o valor do curso. Vai lá, entra no site, conheça todas as vantagens e faça a sua inscrição. Participe, não fique fora dessa.